Bom, connosco o Diogo, início da época 2017, já vamos quase a terminar a primeira volta. O Raimonda teve um descansozinho bem merecido, mas hoje deu a impressão que as coisas iam ficar más. Mas o Diogo resolve no, mesmo em cima, quase do apito final. Alegria, com certeza. Sim, muita alegria. Conseguiu marcar um golo quase no fim do jogo, para dar uma alegria aos adeptos e mesmo para a equipa. Estamos a trabalhar duro mesmo para conseguir obter bons resultados, sempre. Diogo, uma primeira parte quase que se podia ter resolvido o encontro, por mínimo 3 a 4 oportunidades, duas delas flagrantes, não se consegue. A segunda parte, o adversário entrou bastante forte, vocês temeram o pior? Não, não tememos o pior, porque lá está, fizemos uma boa primeira parte, nós tínhamos... Mas era mantinha-se, não é? Sim, exatamente, e lá está, nós tínhamos aquela sensação que o golo iria aparecer. O Mister resolve a mexer e acho que até mexeu bem, deu mais força à equipa também para lá na frente nós conseguir marcar o golo que aconteceu. Na segunda parte, realmente, o adversário esteve bastante equilibrado, até merecia o empate pelo que fez na segunda parte, mas o Raimonda, mesmo nos últimos minutos, cá está o Diogo, assim, numa bola que parecia perdida, faz um excelente golo, o primeiro golo do campeonato, com certeza também isso é ótimo para um avançado. Sim, é muito ótimo, já estava a precisar de um golo assim para me alegrar, mesmo levantar-me a moral. E... É o segundo golo, neste caso, porque um foi para a taça. Sim, exatamente. O primeiro golo que eu marquei para o clube foi para a taça e agora marquei o segundo, foi para o campeonato, o meu primeiro para o campeonato. Vale 3 pontos, que é ótimo. Exatamente, valendo-nos 3 pontos e dão uma alegria a todos os adeptos e mesmo a toda a equipa. E é o que nós vamos continuar a trabalhar para conseguir... Espírito de grupo, com certeza, muito unido. Muito, muito mesmo. É um balneário muito excelente, a sério. Um grande balneário, um grande grupo. Não sei como é que ficou o primeiro, vamos ver, mas vocês estão em segundo bastante isolados. Isto promete. Sim, nós estamos a trabalhar mesmo para isso, é mesmo para conseguir chegar aos lugares acima. O nosso objetivo é mesmo os lugares acima e vamos lutar sempre. No final vê-se. Exatamente, é jogo a jogo e no final fazemos as contas. Muito bem, Diogo, parabéns por este golo. É sempre bom para um avançado fazer golos. Claro que o Diogo ainda não tinha feito para o campeonato. Fez-o e logo a valer 3 pontos é ótimo. Parabéns à equipa, parabéns ao Diogo e que realmente o Raimonda consiga os seus intentos. Muito obrigado e desejo igual a sair e continuo a fazer o excelente trabalho que tem feito. Obrigado, Diogo, e felicidades para ti e para a equipa. Obrigado.